O uso de wallets é bastante comum para investidores em geral, pois representa organização e maior controle sobre os investimentos. Por ser um banco multimoedas, o Capitual acompanha essa tendência do mercado e garante que você planeje seus investimentos através de wallets ou carteiras. Além de organização, usar wallets te dá liberdade de escolha. Quer saber como? Confira a seguir. Seja qual for a sua necessidade, as carteiras do Capitual estão prontas para trabalho. Você pode criar, gerenciar e acompanhar todas as suas transações e seus investimentos em tempo real. As wallets do Capitual permitem envios, recebimentos, conversões e armazenamentos de moedas fiduciárias, criptomoedas, tokens e até mesmo metais preciosos. Essas funcionalidades fazem com que as wallets do Capitual sejam as mais versáteis do mercado. Organizar seus investimentos em wallet e tipos de criptomoeda simplifica o acompanhamento do seu portfólio, garantindo maior controle sobre as suas finanças. Para depositar em suas wallets, é bem simples. Basta clicar em Depositar na página inicial do app, escolher a opção Para Cap Wallet, selecionar a criptomoeda que deseja e seguir as orientações do app. Você pode criar carteiras de acordo com o seu objetivo. Dessa forma, realizar seus sonhos ficou ainda mais fácil, graças à organização financeira que as wallets oferecem. Veja algumas das funcionalidades das suas Cap Wallets. Podem ser públicas ou privadas. Ajuda na sua organização e controle das suas finanças ou de terceiros. Não existe limite para a quantidade de carteiras que você pode criar. Você pode administrar vários tipos de ativo, seja moedas fiduciárias, metais preciosos e ativos digitais, um em cada wallet. Assim, você controla de uma forma ampla e assertiva o seu portfólio de investimento. Fácil demais, né? Não perca tempo e crie agora a sua Cap Conta e aproveita todas as facilidades das Cap Wallets. Gostou desse conteúdo? Então curta, compartilhe e até a próxima!